o que é que se passa, Dona Vitória? Ele era para mim. Mas o que é que a senhora está para aí a dizer? A Dona Hermínia roubou-me. Ah, o Alfredo! Ah, o Alfredo, pois. Eu bem os vi andarem por aí a passear. Vá lá, calme-se. Vou fazer-lhe um chazinho. Eu sei muito bem que têm andado por aí. O que é que ele lhe diz quando vocês estão juntos? Mas eu julguei que a Dona Vitória não tinha gostado dele. Até pensei que a senhora ainda andava a mandar cartas para o clube de correspondência, por isso é que eu... Mudei de ideias. O Alfredo é um homem muito bonito. É um cavalheiro. E fui eu que o vi primeiro. E depois eu ainda nunca encontrei nenhum melhor. Pois, mas é que sabe. Ele aproximou-se de mim e depois eu... Eu não quero ouvir mais nada. Era comigo que ele devia andar a passear. Ah, bem, bem, nisso tem razão, Dona Vitória, tem razão. Mas eu prometo-lhe que nunca mais o vou ver, está bem? Além disso, o meu falecido marido, que Deus tenha, não anda nada contente, não, não. Bem, afinal, que chá é que tem? Hermínia, que bom que me tenha telefonado. Não imagina a vontade que eu tinha de a ver. Alfredo, é melhor não nos voltarmos a encontrar. Porquê? Não leva mal, mas é possível que eu vá morar para outra zona da cidade. Para onde? Posso ir ter consigo a qualquer lado. Não, Hermínia, não. Isto não está correto. As coisas começam, as coisas acabam, Alfredo. Espero que fique bem. Que Deus o proteja.